Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, finalmente com Horizon Forbidden West liberado. O jogo liberou agora meia-noite, tive que fazer o download, então são quase 1 hora da manhã. Tô esperando só um pouquinho a mais do que a branquitude para poder jogar o jogo. Mas vamos lá, porque esse é um dos jogos que eu mais aguardo desde o lançamento do PlayStation 5. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Dá uma olhada nos nossos patrocinadores. Hoje na live da Nimo.tv/LoucoBaltar, se você ainda não segue, segue lá. A partir das 8 horas a gente vai estar fazendo um sorteio de uma chave do jogo. Para você participar, basta virar membro do canal pelo Tipa, o link vai estar aí na descrição. Então eu conto com você, conto com a sua participação, beleza? Sem mais delongas, vamos lá finalmente jogar Horizon Forbidden West. Pessoal, a GVGmall é uma loja parceira do canal, onde você pode encontrar sempre as melhores promoções de Windows 10, Windows 11 e também do pacote Microsoft Office. A galera do canal ainda tem um super desconto de 20% utilizando o nosso código RB20. Para comprar, basta entrar pelos links na descrição, escolher o seu produto em Buy Now, inserir o código RB20 e clicar em Submit Order. O site aceita praticamente todos os tipos de pagamento. Após receber sua chave, basta você ativar o seu sistema com o comando SLUI2 ou indo diretamente nas configurações do Windows. Fuja da craqueagem com a GVGmall. Through a lifetime spent in the pursuit of knowledge, one question consumed me. How did our world come to be? The old ones perished 1,000 years ago, triggering the extinction of all life. She showed me how it was reborn. A little outcast girl, ignorant of her own importance. Through her, I learned that life was only saved through a technological miracle. Zero Dawn. A terraforming system composed of 9 subordinate functions, each playing its part to reshape Earth from a barren rock to a lush landscape. Tended and protected by the machines. And with her, I learned the deepest secret of them all. The secret of her birth. That she is a clone of Elizabeth Sobeck, Zero Dawn's creator. Born to prevent a new extinction. Driven by Hades, a malevolent AI. Given sentience by a mysterious signal of unknown origin. And with a little help from me. She prevailed in a great battle at the city of Meridian. Becoming a champion for all humankind. But as useful as she has been, now I must leave her behind, for as she strives to put right what Hades sundered, I have made a new discovery. One that heralds both destruction and opportunity. Resumão do primeiro jogo, né? Caraca. Bom, vamos lá. Pessoal, eu ainda não vi absolutamente nada do jogo, nenhum review, nenhum vídeo que ninguém postou. Eu queria ter a minha experiência aqui
E eu conto com a participação de vocês nas lives, hein? The land is dying. People are suffering. Soon, they'll starve. All because of a terraforming system that's spiraling out of control. And only I can fix it. Only I have your genetic code. It won't be long before we hit the point of no return. And then, extinction. I've been searching for months for what I need. A backup of Gaia. The AI you designed to control the system. But every time I think I have a lead, it comes to nothing. Caralho, tá bonito pra caralho. And every night, I have the same dream. Vamos lá, Rost. I'm walking under a brilliant night sky, through a field of flowers. And when I arrive at the center, I see you, Elizabeth. Waiting for me. Even though you've been dead for a thousand years. You're the closest person I've ever had to a mother. And for a moment, I feel whole. But it never lasts. A voz dela é muito boa em inglês, né, cara? I'm always left alone. Esse fogo sempre foi meio tosco, né, no jogo. This world is your legacy, Elizabeth. I won't let it slip away. The valley below is my only remaining lead. My last hope to find the backup. I'll do whatever it takes to get it. I promise. Essa é a armadura que a gente terminou o jogo. If it is an Aloy. Ó, a Cerola aí. Anointed of the Nora. You know I hate being called that stuff. Well, consider it a punishment for running out on us the very same night we beat Hades. I grew up an outcast. Remember, I'm not much for parties. Yeah. That one was in your honor. Just saying. So, what are we doing? Must be urgent since you left so fast. Delving into ancient ruins? Or maybe it has something to do with the Blight. Both, actually, but, I should... Oh, no. I've been tracking you a long way. It's okay. After everything you've done to help the Nora and my family, I swore an oath to help you, no matter what. You're stuck with me now. Like bark on wood. Okay, but if you're going to come with me, you'll need to be able to see what I see. E o foco? A focus? Never thought I'd get your second sight. I'll give you another one later and show you how to back up your data. Data? Information on the device
we've got a lot to cover. I'll have to explain everything as we go. Pô, esse é um jogo que você podia estar mais acompanhado de outras pessoas. Não sei se esse vai ser assim, né? Mas senti falta disso no primeiro. E talvez até controlar um silence, né? Seria foda. Come on. Shall we? Caraca, ele tá absurdo de bonito, cara. Scrapes on the way here. We should find some medicinal plants. Stock up. So it's time for your first lesson with the focus. Sounds good. Let's get started. Começou o game. These plants don't look like the ones in the sacred lands. The focus helps you see the ones we need. Focus, tá, beleza. É. There. Those plants by the stream should do the trick. Bom, pra eu que terminei de jogar o jogo no PC, né, rodando com a resolução absurda aqui, porque o jogo tá com muitas partículas, né, e tá com aquela parada de filme, né, esqueci o nome agora, película de filme, muito forte, né. Tá. Bitter? Yeah, well, at least they make you feel better. All right, we should keep going. Might want to grab more of these plants along the way. Yeah, good idea. Cara, tá bem feito. Olha o cara ali, com a perna dele certinha na parada, né? Opa, entrou ali, mas tudo bem. Né, dá pra ver que os caras têm os movimentos de descer, ó. Não. É uma pica, né? Ela não. Mas tá bem feito, ó. Né? Esse jogo aqui, tanto o Horizon quanto o Death Stranding, é complicado você fazer essa colisão, né? Porque o relevo é muito... Né, tem muito relevo no jogo. A galera tava falando que esse é o jogo mais bonito que viu até agora, né? O pessoal lá do no Discord. Caralho, realmente tá foda, né? Olha a grama. Eu tô jogando no modo... No modo... Desempenho. O pessoal falou que é 1800p. 1800p. 60 quadros. Some of the blight is it's peeling off. Dead skin. Is that how it spreads? Those ruins. That's where we need to go. Tem ali por baixo, tem por aqui, né? We really traveled a lot. Are you gonna jump? Go for a swim? Fastest way down. Mergulho na água.
Pô, apertei o bola, mas ela caiu meio torta, né? Como é que você sobe? Caracoles, melhorou muito isso, né? Não, ficou muito bom, porque não tinha isso na água. Como é que ela mergulha? Caraca, ficou muito bom. O nado, ó. Achei bom que eles botaram esse HUD explorador, né? Que você não, as coisas não ficam na tela, te atrapalhando. What are we after exactly? The backup? Well, it's an AI. It's hard to explain. Think of it like a set of instructions that can fix the world. Glenox. Salvaging machine carcasses as usual. And there they go. Looks like they left a carcass behind. Caracoles, cara. Olha essa floresta, maluco. Por padrão, a interface está definida como dinâmica. Ela só exibe informações relevantes. Tá, se eu quiser, eu posso desligar, botar aqui o touchpad para poder mostrar as coisas. Tipo assim, se você apertar o botão, ela não dá um pulinho, igual ela dava antes. Se você apertar só desse um toquinho, ela dava só um pulinho. Agora qualquer toque que você dá, ela dá esse pulo altão. Mas espero que o jogo seja um jogo com poucos pulos, né? Porque era muito bom você correr assim e dar uns pulão longo com ela, porque o pulo era muito bem feito. Someone took down his machine recently. Who else would come here? I don't know. We better craft some arrows of our own. There might be trouble up ahead. There's some ridgewood by the stream. Colete galhos do rio pra fazer a... Beleza, vamos usar o focos. É aquilo ali, né? Vamos ver se ela sobe aqui sem pular, né? É, ela sobe, né? Então talvez seja um jogo que você não precisa ficar pulando igual era o outro. E eu não tô acostumado. Vamos lá, segurar o L1 para fazer a arma. Selecione a flecha e em seguida segure X. É igualzinho o outro. Me too. Arrows ready. Poderia ter colocado mais um. Eu tinha reclamado disso também. Faz. A flecha tá pronta, né? Mas beleza. Beleza. But can't reach it from here. Nothing a well-placed arrow can't knock free. Just have to target the lock. For you. By the goddess. What was this place? I don't know. The transmission, the message I found. Didn't say. Only that a backup might be here. We need to find a way in. So,
What happened after I left Meridian? Well, there was a fuss when people realized you were gone. But then some of us figured you only would have left if it were for something important. You were right about that. O jogo tá absurdo de bonito, absurdo, cara. A água principalmente, ó. Né? Né? Como é que os caras conseguiram fazer isso aqui rodar no PS4, né, cara? Aqui a resolução, o pessoal tá falando que tá mil, é 1800p, mas me parece que é mais longe, assim, nos cantos da tela, a resolução cai. Ou é realmente a granulação de filme, né? Some of the blight is... it's peeling off. Dead skin. Is that how it spreads? Ugh. E é uma outra coisa também. Cara, a sensibilidade do controle está simplesmente incrível. Incrível, incrível, incrível. Você dá um toquinho, por mais leve que seja, a câmera vai devagarinho, ó. Cara, tá absurdo, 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 absurdo. Pessoal, lembrando que você pode comprar o jogo aí. O jogo tá saindo por R$249 na Amazon, a mídia física. Não compre a versão do PS5, compra do PS4, que é mais barato, e faz o upgrade, beleza? Se você puder usar o link do canal, eu agradeço. Então vamos dar uma corrida. Down this way. Essa é nova. Those dead machines have it on alert. How do you want to handle it? The focus can help us. We can scan the machine before we make our move. Okay. Tá. Agora tem que segurar o foco, né? Okay. See how parts of it are glowing? Those are its weak spots. Got it. Tá, é vulnerável ao fogo. Beleza, use para navegar pelos componentes da máquina. Ah, tá. It's a weak spot. Right. No olho. Ponto fraco, aquela flecha de pontadura, né? Aqui é. Beleza. Ah, são quatro, né? Tá mandando ver no diário, mas... Tá, aqui tem a explicação, depois a gente vai dar uma olhada direitinho aqui nos tipos de flecha. I'm ready. Tá, elimine a máquina opcional. Vamos lutar então. Tem que ver se o jogo também não vai ser muito fácil, né? How does the focus know all that? It reads data on the machine. Like a hunter studying its prey? Yeah, kind of. O valor de status componentes e carcaças das máquinas. Tá. So after the fuss over me leaving, what did everyone else do?
Well, as soon as the celebration was over, my mother led the rest of the Nora home. The Sun King put his people to work rebuilding the city, and I set out to find you. É, então é logo depois, né? Someone shot this machine too. É, eu não sei se eu botar aqui no modo resolução, se ele vai reiniciar o jogo, né? Mas eu vou jogar assim, vou jogar 60 quadros. Bom. Another ladder. Need to shoot off the lock. Bom, pessoal. É, eu não quero ver muito aqui, porque eu vou começar a campanha lá na Nimo. Peço que vocês sigam lá, nimo.tv/loucobaltar. Vira membro aí pelo Tipa, para você participar do sorteio. É só pagar aí os R$10 via Pix, todo mundo vai participar. E se você for comprar o jogo e puder usar o link do canal aqui, eu agradeço. Não compre a versão do PS5, compre a versão do PlayStation 4, que você tem o upgrade de graça e economiza aí umas 50 pilas. Beleza? Eu, porra, era um jogo que eu mais estava esperando para jogar. Para mim o jogo tá muito bonito, né? Ainda tem algumas coisas aqui de, o pé entra na parada, achei esse pulo... Não sei se é falta de costume, né, do pulo, mas acredito que eu vou acostumar e tal. Os gráficos estão absurdos, estranhei um pouco a resolução também, porque eu tava jogando no PC, o outro, e embora não tivesse mais detalhado, né, a resolução no PC, me pareceu maior, né, pelo menos jogando com a 3080 Ti, né, mas cara, tá absurdo. Tá absurdo. E eu mal posso esperar pra continuar aqui a campanha junto com a galera. Eu vou ficando por aqui. É nóis, tamo junto. Deixa o like aí pra ajudar, se inscreve no canal, dá uma olhada nos nossos patrocinadores. E segue lá na Nimo, cara. Fortalece lá, porque vocês vão ajudar muito, muito, muito o meu trabalho fazendo isso. Beleza? Tamo junto. Agora eu vou lá que eu vou dormir, porque eu tô muito, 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 muito cansado. Grande abraço a todos. Até a próxima. Fui.